provisoriamente. Não cantaremos o amor. O amor provisoriamente. Que se refugiou. Que se refugiou. Que se refugiou mais abaixo. Que se refugiou. Cantaremos. Os abraços. Não cantaremos o ódio. Existe apenas o. O nosso pai e o nosso companheiro. Dos sertões, dos desertos. Thank you.
Dos grandes sertões, dos grandes mares, dos grandes desertos. Soldados? Das mães? Dos soldados? Das igrejas? Das mães? Dos soldados? Cantaremos! Dos ditadores! Cantaremos! Dos democratas! Da morte! E de depois da morte! E depois morreremos! E sobre nossos túmulos nascerão flores amarelas e medrosas. Thank you.